tá filmando. Aí, moçada, ó, tô com um caboclo aqui, firmeza, e falar pra você, vou comprar um monarcão. Isso. E vou com você rodar o Brasil, pode ser? Bora. Fechou, Só tem que então. arrumar um gatinho, um cachorrinho. Não, vou arrumar e não, vai embora nesse mundão Vai velho. embora. Mas você vai deixar de cantar ou não? Não, vai cantando, vai passando os botecos. Isso. Vai passando os botecos, vai cantando. O bom de andar de bicicleta, você não gasta gasolina. Não gasta gasolina não. Fechou? E vamos fazer uma alegria desse pessoal. Exatamente. Segue ele aí, moçada, esse menino aqui que é menino bom, viu? Não Esforçado, trabalhador. Como é que é suas redes sociais? Gustavo Liso com 2T em qualquer lugar que você achar. Vambora. Gustavo Livre é Gustavo boa. Liso. Tamo junto. Valeu, Goiânia.